Bom dia, bom dia, bom dia, pessoal! Como é que vocês estão? Começando mais um vídeo aqui. E hoje vou te mostrar assim como vai ser meu dia, tá? Hoje eu não tenho um roteiro muito certo não, mas uma coisa certa que eu quero fazer. Eu quero mexer ali na cozinha, trocar algumas coisas de lugar que eu já queria há muito tempo desde o vídeo da faxina. Mas primeiro, gente, eu vou precisar acender a minha lareira porque já está fazendo frio aqui em casa. Aqui vocês sabem que é um basement, né? E que é bem mais frio do que qualquer casa normal. Daqui a 3 dias começa o outono real, oficial, então o friozinho já chegou antes do outono. E, gente, esse ano promete, tá? Porque tá friozinho já, tá? De manhã já tá um friozinho bem bom, tanto que eu fui levar a Cecília pro bus com uma camisa bem mais grossa, bem grossa mesmo, de frio. E aqui em casa tá muito frio, gente, tá sério isso. Então vou acender aqui a lareira. I never thought I'd feel like this. Prontinho, pessoal, já troquei de roupa e agora eu vou começar pela cozinha, dando aquele grauzinho, trocando algumas coisas aqui de armário que eu preciso fazer. Eu tinha dito pra vocês que eu ia fazer, né? Então vou fazer hoje. E vou lavar essa loucinha. Só tem pouca coisa. Eu vou lavar essa loucinha, vou guardar essa aqui. E basicamente aqui na cozinha vai ser só isso. Não tem muito o que fazer aqui hoje, não. Graças a Deus, né? Então bora! Vou começar tirando todas as coisas aqui desse armário, que são os mantimentos, né? Onde eu guardo os mantimentos. That you should know, I've been going solo. Want my love, baby, earn it. Yeah, dancing on my own. See if you can follow. Got me feeling alive. Watch me go, lose control. Então agora eu vou passar algumas coisas desse armário aqui, que são Tupperware, forma, essas coisas, pra esse lado de cá. E aqui eu vou colocar as minhas panelas. Aí ficou assim. Aqui eu deixei os pratos, né, que eu já tenho costume. Aqui as panelas, como eu disse, não tenho tantas, então vão caber aqui. E aqui eu vou colocar as vasilhas de plástico, esse tipo de coisa. Ainda não tenho certeza, mas é provável que eu passe essas Tupperware aqui pequenininhas pra cá. Pra cá, porque eu também não tenho tanta coisa assim de plástico, entendeu? Mas eu vou pensar a respeito. Do lado de cá, ficou assim. Essas vasilhinhas aqui a gente sempre usa, por isso que eu tô pensando em tirar essas daqui. E aqui, essa aqui tem é uma vasilha de vidro, né? Só que ela tá pra lavar, assim que ela tiver limpinha e seca eu ponho ela aqui. Aí aqui ficou o meu pote de fazer pipoca no micro-ondas. Esse prato que Cecília praticamente não come nele. Minhas formas. E aqui também tem formas e esse potinho de pipoca. Então acho que eu vou levar esse potinho de pipoca e essas Tupperware pequenininhas e vou colocar na parte de cima, mas não hoje. Agora eu vou passar pro lado de cá, que tá uma bagunça. As minhas panelas ficavam aqui.
Só que como a gente compra muito no atacadista, as embalagens são grandes e a gente precisa de espaço para colocar as coisas, né? Então por isso também que eu tô decidindo fazer essa troca de passar os alimentos para um armário maior. E essa parte aqui é maior, entendeu? Então eu vou tentar ajeitar aqui da melhor forma possível e vocês vão acompanhar. Terminei aqui, eu coloquei na parte de cima as coisas que eu não uso tanto. Isso aqui isso aqui é tipo uma farofa de pão, é muito gostoso, mas é bem típico aqui americano, entendeu? Então eu não faço muito isso aqui não, mesmo porque é bem temperado, então vou deixar aqui em cima. Isso aqui é para snack da Cecília na escola. Aqui tem um coco ralado e tem suco de pozinho que eu tava usando para fazer chup-chup. Ali atrás eu deixei um adoçante. Isso aqui também a gente não pega todos os dias. E aqui estão as coisas que eu mais uso, né? Que eu mais pego durante a semana para fazer a comida, para fazer as coisas. Deixei aqui o macarrão, todos os macarrões aqui no cantinho. Massa de tomate ali atrás. Isso aqui é um sal. Enfim, tá tudo aqui. Toda essa parte aí são os mantimentos que a gente tem aqui, tudo isso aqui. Mas eu também tenho guardado aqui, ó. Aqui eu também tenho mantimentos. Tem farinha de trigo, ali tem o arroz, o açúcar branco que tá acabando. Aqui eu já não... Acho que eu vou pôr o feijão aqui, porque aí eu desocupo ali de cima, né? É menos uma coisa. Eu deixo aqui os meus mantimentos também que já estão abertos para uso, né? E é isso. Ficou assim. Gostei bem mais. Nossa, bem melhor. Vai ficar muito mais fácil para eu mexer, para eu pegar as coisas. E com essa simples arrumação, eu consegui salvar, ó, 3 caixas. Então, eu consegui salvar muito espaço, né? Agora eu vou desmontar essas caixas aqui para poder jogar no lixo. Estamos aqui na escola da Cecília, que hoje é dia de open house. A cafeteria da escola, ela tá mostrando. Ela tá toda animada. Você vem pra cá todos os dias, é? Ah, o banheiro. First grade. Aqui é a sala de artes.
E a Cecília disse que senta aqui, ó. Nessa cadeira aqui. Tá bom, Cici, mas não pode ficar mexendo, vem. E quem fez esse desenho? Eu. Foi você quem fez? Sou eu. Oh, Cecília. Olha. Essa aqui é a salinha dela da escola. E ela senta aqui, ó. Eu fiz isso. É, e ela E fez. muito mais. E muito mais, né, filha? Não fiz isso. Minha professora só colocou assim. Ah. Já estamos aqui no outro dia. Hoje é domingo. E vocês estão ouvindo aqui de fundo é a Cecília vendo os vídeos dela que a gente gravava lá em Portugal. Eu vou deixar aqui embaixo o link do canal dela. Se você tiver um filho, uma filha ou simplesmente quiser ir lá assistir, vai lá e assiste. Ela falou, vai lá, clica no link e vê lá. Vou pedir ela para baixar o som um pouquinho. Abaixa um pouquinho o som, amor, por favor. E eu tô aqui, ó, com esse montão de mala. E deixa o like, compartilha e se inscreva no canal. Isso. Se inscreva no... Isso aí. E clica no... E eu tô aqui, ó, com esse monte de mala, porque são roupas de inverno e eu vou dar uma olhada agora aqui no que a gente já vai, poder usar ou no que tá ainda, tipo, se for roupa muito quente mesmo de inverno, de neve, eu não vou tirar agora. O que der pra gente usar agora, porque já é outono e já tá bem frio. Então o que der pra usar eu já vou tirar de uma vez pra colocar pra lavar, enfim. Vocês vão acompanhar tudo. Já consegui separar bastante coisa. Olha o tanto de roupa. E minha mala? Sua mala tá guardada, amor. Tá dentro de uma dessas. Olha o tanto de roupa. Aí eu vou pedir pro Lucas ver aqui se ele quer doar alguma blusa, se tem alguma que ele não quer mais usar, porque aí eu já deixo ali separada. Já separei duas minhas ali pra doar, mas ainda tem um saco lá dentro, cheio de roupa pra doação também. Então, bora continuar. Já separamos aqui a roupa que é pra lavar. O Lucas vai levar lá na lavanderia agora. E eu achei também um pouquinho da decoração de outono. E vou deixar aqui em cima. Não vou decorar a casa hoje, não. Mas creio que ainda essa semana eu já começo a decorar. Olha que bonitinho. As pumpkins. Ei, pessoal, saímos de casa agora. O Lucas precisava abastecer.
E nós precisávamos também comprar pouca coisa, ovo e pão só. Então já viemos aqui, o Lucas tá ali abastecendo e a gente vai aqui no BJ's. A gente abastece aqui no posto porque a gente tem desconto, né? Por conta das compras que a gente faz lá. A gente vai lá comprar o pão e o ovo e a gente também vai passar na Savers para fazer a doação de algumas roupas e alguns móveizinhos, umas coisinhas assim que eu deixei separado para doação. Então, é isso. Eu vou mostrar pra vocês, mas a gente não vai demorar, a gente vai comprar pouca coisa. Mas eu vou mostrar lá dentro pra vocês, tá bom? Eu sei que vocês gostam. Enquanto o Lucas tá passando ali a compra no celular, a gente parou bem aqui. Olha que blusa linda da Polo, toda bordada, relevo alto aqui. Linda demais, 60 dólares. Ela não é tão quentinha não, mas é bacana agora pro outono. Achei linda demais. Mas é caro. Isso pra mim é caro. 60 dólares. Tá muito suja, Lucas. Tá muito suja. Agora a gente vai desmontar a lareira aqui o máximo que a gente conseguir para poder tentar limpar. É uma coisa que eu queria ter feito já no meio da semana, mas estava esperando a ajuda do Lucas. Vem cá, Lucas, para eu te mostrar onde é. Aqui, ó. Você vai do outro lado também. Aí tem uma trava, ó. Tá bonita a coisa, hein? Olha o tanto. Olha a altura disso. Por isso que eu tava passando mal. Por isso que toda vez que ligava isso eu passava mal. Isso nunca foi limpo. Isso que sai. Acho que eu vou pegar o aspirador. Tira esses pedaços maiores aí que eu vou pegar o aspirador. Tô impressionada. Toma. In your words when you say there's nothing wrong, there's something so subliminal about the way that your hands shake whenever you talk. You stare into space like you're lost in your thoughts, surrounded by your paper walls. Tell me what's been going on. Tá tudo limpinho por dentro, ali também, a gente limpou tudo aqui, vocês acompanharam. Então, o nosso papel a gente fez, nossa parte a gente fez e agora é esperar para ver se a qualidade do ar fica boa, né? Ainda tem que secar, ainda tá molhada, mas com o calor daquela chamazinha ali já faz secar tudinho. E é isso. Se você chegou até aqui, não esquece de comentar, de dar o seu like, se inscrever se você não é inscrito.
se inscrever se não é inscrito e ativa o sininho também, porque todo vídeo que eu postar você vai ser avisado, ok? Super beijo pra vocês, até o próximo vídeo. Tchau!